Não o vejo desde o nosso duelo, Yuri. Oh, o seu barato, aqui. Eu estava guardando para você. Tome isso como um agradecimento por ter me ajudado a vencer aquele duelo. Obrigado. Será recompensado. Kaiba, na verdade, eu estava pensando, já que todo mundo aqui vai pro castelo, você podia ficar com a gente. É claro que vai precisar de algumas estrelas. Não seja tão ligeiro. Esse não é um jogo para mim. Eu vou atrás de Pegasus para salvar o mundo. Não estou nem aí para nenhum prêmio idiota. Divirtam-se com o torneio. Mas, Kaiba, quem é esse garoto? Ei, e fala aqui, ô Valentino. Eu até entendo que você queira salvar o seu irmão, mas não vá pensando que você é o único aqui que luta por uma causa nobre, entendeu? Todos aqui temos motivos importantes, então se quiser um pedaço por Pegasus, entre.